Boa noite, pessoal. Tudo bem aí com vocês? Vocês estão vendo? Estão ouvindo bem? Sejam bem-vindos à nossa monitoria dos TJs. Hoje a gente vai falar de tirar dúvida, né? A gente vai conversar com vocês aí das dúvidas que vocês nos mandam, as dúvidas que a gente recebe, enfim, essas questões aí que a gente tem mais comuns, né? Tanto a dúvida que vocês vão nos mandar no chat, como também as dúvidas que a gente tem colhido aí com vocês nessa caminhada. Aí algumas são mais comuns, a gente vai repetir aqui que serve com certeza para vocês, mesmo que seja de alguma forma. Só me sinaliza aí, é tudo certo, questão do áudio e tal, do vídeo, para a gente poder continuar e eu fazer a devida apresentação. Desde já, boa noite à Ana, que está nos acompanhando aí, ao Lucas e à Carlinha também, que mandaram mensagem, né? O Lucas perguntou sobre os cursos do TJ Tocantins, eu acho que a Ana talvez providencie para você, mas de toda forma, na busca ali do site de estratégia, você consegue localizar, ou se você já for um assinante. Você mesmo pode já localizar dentro da área do aluno, como assinante, né? Os pacotes aí referentes ao TJ Tocantins. E sobre a hora que vai começar, inclusive desculpa, já começamos aqui. Sejam bem-vindos. Então, pessoal, vamos aqui. Acho que está tudo certo. Se tiver algum problema, vocês nos informam. Áudio, enfim, vocês podem mandar se tiver alguma questão. Vamos iniciar aqui. Então, o nosso tema de hoje. Monitoria do TJ, né, pessoal? Tira dúvidas das trilhas estratégicas. Né? Vamos aqui encerrando, né? Nós fizemos várias monitorias que você já tem disponíveis aí na área do aluno. A gente está fazendo mais uma que é a última. E o contato conosco, quem quiser conversar conosco, a gente já sempre informa, mas vamos reforçar aqui também. Então, primeiramente, o mais relevante que a gente tem para contar aqui com vocês e colocar, que é o canal. Quem ainda não conhece, a gente vai falar um pouquinho depois. Até vou colocar um link para vocês entrarem no canal aqui diretamente pela tela. Mas muitos de vocês já conhecem, já participam, inclusive, estão sempre lá conosco, que é o canal das trilhas dos TJs. E como que eu faço para acessar esse canal? Quem está perguntando. Se, além do que eu vou passar mais tarde, daqui a pouco, o link direto para vocês acessarem, como é que você pode acessar? Por meio de qualquer trilha. Todas as trilhas, desde a zero, que foi publicada lá em dezembro. Todas elas contêm, no corpo delas, um link, a indicação para você acessar o canal. E é importantíssimo, a gente vai falar um pouquinho do canal, como eu disse, mais para frente, mas é importantíssimo participar dele, porque lá você vai ter informação de concursos, informações sobre as trilhas, sobre postagem, sobre correção, às vezes tem que arrumar alguma coisa. Então, todas as informações pertinentes vão estar lá. E vocês também podem não devem, são mais do que convidados a isso, nos informar também. Sobre questões das trilhas, perguntar alguma coisa que não estou entendendo, alguma dúvida, perguntar sobre algum concurso, enfim, reportar um possível erro na trilha que a gente possa corrigir e depois a gente vai avisar justamente pelo canal que foi corrigido. Então, tudo é um caminho que a gente faz por lá. O canal a gente informa, mas vocês têm um formulário dentro do canal que vocês vão indicar qual trilha estão seguindo, ou se ainda não estiverem seguindo nenhuma, pode indicar que preferir. Só para simbolizar e mandar a mensagem, e nós vamos sempre estar respondendo, conversando com vocês. Além disso, se quiser conversar, boa noite, Thaís. Se quiser conversar comigo também, no particular, mandar alguma coisa no sentido dos estudos, da estratégia, enfim, perguntar algo também relacionado aos seus estudos de concurso de tribunais, o que eu puder auxiliar nesse sentido, temos também aqui o nosso. Tem aqui o meu Instagram também, que é esse endereço aqui, né? No Instagram você vai achar como arroba. paulojunior.prof, tá? Mas tá lá o nome meu como Paulo Júnior apenas, vocês vão me localizar e vão, enfim, me ver lá, o perfil está aberto, vocês podem mandar a mensagem que vocês quiserem, estou sempre lendo, respondendo todas, então para mim, que eu puder ajudar, também estou à disposição. O canal é o nosso meio oficial e relevante da trilha, mas temos essas duas opções, eu estou à disposição de vocês, tá bom? Então, como é que foram as monitorias aqui, né, pessoal? Passando bem rápido, não vou ficar lendo uma por uma, mas nós tivemos aqui um total de sete, seis, sete, hoje é a sétima e a última monitoria. Né? Nesse total de sete, a gente começou lá no dia 20 de dezembro, veio até dia 21 de fevereiro aí com essas seis iniciais, e hoje a nossa derradeira aqui, nossa última, que é a Tirar Dúvidas parte 2. Já tivemos a parte 1 aqui, dia 17 de janeiro, hoje comigo, estamos aqui nessa data, né, para quem está vendo ao vivo. Dia 7 de março, 18 horas, estamos aqui. Então, mandem suas dúvidas aí, conversem conosco via chat, assim como o pessoal já mandou algumas, mas também vou trazer dúvidas aqui que são já colhidas por nós, né, no formulário que eu mencionei, que a gente vai poder conversar também com vocês e falar disso aí, tá bom? Então, vamos lá.
As trilhas, para quem ainda não sabe ou está acompanhando ou está até na dúvida, nós temos 5 trilhas aí no ar desde o dia 13 de dezembro, tá? Se você ainda não começou, não se preocupe por isso. Sempre é bom começar, lógico. Quanto mais cedo começar, melhor. Mas você não vai. Ah, porque começou em dezembro, agora não adianta mais. Não. A trilha vai ficar disponível lá para vocês. Vocês vão poder estudar tranquilamente por ela durante esse ano. Então, vocês têm disponível ela lá. E quem quer começar agora, começa já. Começa daqui uma semana e quando for possível, porque você vai começar da inicial, da zero, que foi publicada aqui em dezembro, que a gente colocou. Mas você vai fazer no seu ritmo, no seu tempo. Então não se preocupe, ah, mas já faz quase 4 meses que começou. Não faz mal. Você vai começar dessa aqui e vai seguir. Então nós temos aqui 5 trilhas, né? Temos três de analista, que são essas aqui: analista, área administrativa, né? Pessoal que é formado tem nível superior, mas não tem um nível superior em direito, ou. Até quem tem direito, né? Mas enfim, serve para quase todos os níveis superiores. Analista, área judiciária e oficial de justiça, que são similares, porque envolvem a mesma disciplina, não o mesmo pacote, mas os pacotes são com as mesmas disciplinas, né? Com o mesmo tipo de assunto. Então são trilhas que estão vindo no mesmo caminho aí. Mas para quem quer seguir para oficial ou quer seguir a judiciária, tem essa diferença. Então nós temos as duas, conforme o pacote que vocês tenham ou estejam matriculados. E essas três que eu comentei de analista, né? Tanto administrativo como judiciário. Eu faço a organização delas. E temos as duas de técnico. Técnico de área administrativa e técnico de área judiciária. Também começado na mesma data, né? Todas aqui na mesma data, como a gente comentou. E elas são organizadas aí pela Heloísa Tondinelli. Acho que vocês também a conhecem aí bem. Ela é bem atuante na área de tribunais aí, sempre com webinários, com monitorias, enfim. Vocês devem postando no nosso canal, ela sempre está postando vídeos também no nosso canal. Ela é a nossa organizadora aí dessas duas trilhas, tá? Então, temos opções aí para qualquer tipo de trilha de TJ, pensando em concurso de TJ do estado que você queira fazer. Você vai ter aí analistas de diversas formas, as duas de técnico, para você escolher qual seguir e elas vão seguir o pacote, né? A trilha está incluída dentro de um pacote, ela vai seguir as disciplinas do pacote para você poder estudar. Então, vamos ao que interessa. A Ana aqui falou até já, né, dos concursos aí e tudo mais. Link dos cursos, dos tribunais, que o Lucas perguntou. A Thaís brincou, né? A Heloísa, nossa musa aí. Acho que até foi, eu fiz o. Ela é minha amiga, por sinal, tá? Então não me levem a mal. Tô brincando mesmo com ela, mas eu fiz um webinar com ela esses dias do MP São Paulo. Acho que você até participou, né, Thaís? E ela também faz a parte da digitação do TJ São Paulo, também dos concursos de digitação em geral. Bom, vamos aí às dúvidas, pessoal. Então, enquanto aí já respondemos as dúvidas que chegaram ao vivo aqui no chat, vamos aqui então às dúvidas nesse sentido aqui, são muito comuns essas aqui. Essas duas primeiras que eu vou colocar são dúvidas muito pertinentes, muito comuns, e então, se não servir para vocês exatamente, vai servir para vocês em algum momento ou de algum jeito agora. Primeira delas, estou atrasado e não consigo acompanhar o ritmo da trilha. Então, isso serve já para quem não só quem está atrasado, como para quem vai começar. São duas situações, não são iguais, mas são parecidas no sentido de não estar no mesmo ritmo da última trilha, né? Hoje, né? Ontem já, mas hoje, oficialmente foi publicado ontem, a gente já entrou na trilha de número 12. Então já temos um número aí de trilhas avançado, então é até 13ª, considerando que tem a zero. Mas assim, estou atrasado, estou na 5, estou na 2, ou vou começar hoje, né? Ainda estou conhecendo aqui a trilha, conhecendo a estratégia aqui, e vou começar a estudar hoje. Como que eu devo fazer? Inicialmente, a resposta mais básica e padrão que eu posso dar para vocês, é interessante, é o seguinte: inicia do zero para quem está começando, e se você está no meio do caminho, não pule. Sempre no ritmo, siga a sequência das trilhas. Essa trilha é uma trilha que é regular, né? Vocês sabem, o nome diz, é que ela não envolve um concurso específico, então naturalmente ela não tinha como ser envolvendo algum edital. Quando é pós-edital, a gente conversa um pouco a respeito, às vezes sugere para o aluno acelerar algum ponto, pular. Chegou na parte final, o que que deve fazer? Talvez seja interessante você dar uma ajustada nesse sentido, tá? Então, eu até vou abrir o slide aqui maior para vocês verem, para poder facilitar aí. Vou facilitar para vocês verem aqui. Acho que está mais fácil de enxergar, né, pessoal? Voltando aqui, então, pessoal, tive só uma, desculpa, uma interrupçãozinha. Então, assim, para quem quiser pegar aí, né, estou atrasado, depois tem mais duas dúvidas que a gente vai comentar também. Até a Thaís mandou uma dúvida aqui, mas
vai corrigir. Mas voltando, pessoal, sobre estar atrasado, sobre essa questão aí. O que que a gente pode ter de aspecto nessa análise? Você tem que tentar seguir, como ela é regular, seguir sempre ela, entendeu? Não pode, não é interessante que você deixe de seguir, fazendo a sequência para que você possa acompanhar. É mais viável do que você pular, porque as trilhas envolvem sequências, as tarefas são sequenciais. Então você vai pular, de repente vai pular um trecho de uma aula, você vai pular uma revisão, você vai pular o começo de uma aula e vai chegar na tarefa que já está no final da aula, você não vai entender nada. Nossa, questões da aula, mas eu não vi nem a teoria. Então assim, não pule. É uma trilha regular, então não pule, tá? O ideal é não pular, é seguir nessa sequência aí, tá bom? Deixa eu ver se tem mais alguma mensagem aqui. A Thaís tinha mandado, né? Thaís, acho que você vai mandar novamente. Vi que era uma coisa do MP. Dessa vez tem alguma correção. Danilo perguntou se vai ficar salvo. Sim, Danilo, se você é contratante de algum dos pacotes aí de TJs que a gente mencionou, ou se você é assinante do Estratégia, né? Assinante Premium ou Platinum, vai ficar disponível lá na área do aluno, tá? Essa monitoria aqui. Você pode agora, por dentro do pacote, tem várias monitorias. Dentre elas vai ser essa daqui que vai ser disponibilizada daqui a alguns dias. Agora chegou a dúvida da Thaís aqui. Eu vou até voltar aqui para o slide para a gente poder resolver essa parte aqui. Paulo, estou usando para MP. Você acha que seria bom pegar uma trilha de tribunal ou ficar somente no MP São Paulo? No meu caso, só faço para São Paulo. Tá, Thaís, vamos verificar então assim, a sua questão. Você já fez a trilha do TJ, algo assim, ou mesmo você estudou para o TJ, né? Você já está meio que num ritmo, eu imagino. Você falou que só quer São Paulo, eu imagino que você esteja nesse ritmo aí. Certo? Me corrija se eu estiver errado, inclusive. Estou só arrumando aqui, pessoal, a questão da luz aqui. Já vai voltar na minha imagem. Imagina, Danilo. Bom, pessoal, voltando aqui, desculpa novamente. Então, Thaís, a sua dúvida é sobre o MP. Quando te surgiu o edital, né? Tivemos publicado o edital, a gente vai ter a trilha de pós-edital. A gente até conversou no plano de estudos esses dias que foi feito, aí tá no YouTube para vocês verem, do MP São Paulo. Pode ser que o edital não demore muito. Eu fiz o último concurso do MP, até foi aprovado, foi nomeado. E nesse concurso do MP São Paulo, a data entre a autorização do concurso, que acabou de acontecer, né, faz 2 semanas, e a prova, e a edital, desculpa, não foi muito extensa, foi perto de um mês. Então a gente pode ter a publicação do edital, ainda não temos a banca definida, apesar de a gente esperar a VUNESP, mas é dentro de um mês. A gente teve a publicação. Então, nada impede de, do nada, o MP já contratar a banca e dias depois já publicar o edital. Vamos dizer que contratar a mesma banca que foi do anterior, que foi a VUNESP. Combina com a VUNESP, conversa e ajusta que vai ser uma prova parecida, edital parecido. É só pegar ali o edital, atualizar as normas e colocar. Então, nesse sentido, acho que dá para pensar nesse aspecto aí de analisar essa situação, tá bom? Pelo menos como uma opinião minha aí, tá? De poder fazer. Bom, então, no MP, Thaís, pensando assim, acho que assim, você falou do TJ São Paulo, né? A trilha do TJ São Paulo pode ser uma boa, apesar dela ser pós-edital, mas você pode fazer um pouco mais devagar, fazer um pouco mais com calma, ver as aulas que você precisa. Você fez o TJ, mas não passou, né? Mas eu imagino que você tenha já evoluído bem nos estudos. Então, assim, você saiu de uma situação quando iniciou os estudos para o TJ e terminou quando saiu a prova, quando terminou a prova, muito melhor. Sem contar que a prova foi em outubro, então eu imagino que você tenha continuado, retomado. Então, hoje você esteja melhor ainda. Então, nesse sentido, tá? Eu ia sugerir para você, assim, se você... Duas opções, ou até mesclar. De repente, pegar a trilha do TJ e aproveitar as tarefas, as disciplinas que você tem mais facilidade, as disciplinas que envolvem questões da VUNESP, para treinar esses cadernos de questões, tudo que tem ali, né, que é importante que você aproveita para o MP São Paulo, que é o teu caso, é o teu interesse, e pegar, de repente, a de TJ numa possível necessidade que você tenha. Porque a de TJ será uma trilha mais avançada, não, desculpa, mais regular, mais calma, mais tranquila. Então ela vai avançar nas disciplinas bem devagar, tarefas vão ser bem devagar. Então, tudo nesse sentido, acho que dá para você, assim, de repente, seguir a de TJ nas disciplinas que você precisa estudar com um pouco mais de calma. Ah, informática, que possivelmente até, não sei se você vai estudar para outro concurso, mas no último MP São Paulo não foi cobrado informática. Mas a matemática e raciocínio, que foi cobrado no MP e deve ser cobrado de novo, temos lá estudado essa disciplina.
algum direito, português, português da VUNESP, né, pessoal? Português que é meio fácil, só que são muitas questões, então não dá para se dar o luxo de errar muitos. No concurso anterior do MP São Paulo foram 35 questões, então tem que ter uma boa base. Não vou falar muito desse concurso, porque o nosso aqui ideal é falar no geral, mas pegando esse concurso que particularmente eu tenho uma certa vivência nele, então é um concurso que requer essa situação. Como a Thaís perguntou exatamente o caso dela, eu acho que dá para você pensar assim, Thaís. De repente seguir a regular algumas disciplinas, seguir a do TJ que está aí em alguns pontos, ou mesmo pegar, estudar muito da VUNESP, nas disciplinas que você precisar, e ajustar. O Alexandre perguntou, TJ Bahia deve sair quando? Difícil, né, Alexandre, prever, assim, estimar quando vai ser. Está tendo notícia, tendo andamento, não deve demorar muito, mas difícil dizer assim, ah, vai sair muito perto, daqui a pouco tempo, ou daqui. Pode ter algum imprevisto que demore um pouco mais também. Então, não sei, né? Vamos aguardar. Se você está estudando do TJ Bahia, prossiga seus estudos aí, planejando conforme as notícias que você vai tendo, que a gente está sempre divulgando na estratégia. E junto disso, se puder, se tiver interesse, nossa trilha está seguindo nesse sentido aí, de preparar o aluno para qualquer TJ. Então, quem estudar para esses TJs aí, nossas três TJs, quando surgir um edital, você pode se preparar para um edital mais específico. Thaís, eu que agradeço pela dúvida. Se tiver mais alguma aí, mande. Pessoal também, mandem as dúvidas aí. E, pessoal, imagina, Alexandre, obrigado também pela dúvida e pela participação. Bom, falei aqui, né? Estou atrasado, o que eu devo fazer? Bom, já falei. Quem está atrasado, quem vai começar ainda, tá vendo aqui o vídeo hoje, vai começar a estudar a partir de amanhã, a partir de semana que vem. Começa sempre, estuda sempre do início, não pula a trilha, tá, pessoal? Essa trilha é uma regular, não tem por que pular. Não tem por que ir para a última. A última, se fosse pós-edital, a gente poderia conversar. Aqui não. Até tem um item aqui que a gente vai falar da última trilha, mas vocês vão entender que é muito diferente de uma última trilha de pós-edital, que aí é focado numa revisão na semana da prova, né? Aqui já não é o caso. Outra dúvida que não está escrita aqui, mas é o contrário dessa que eu coloquei. Não estou atrasado. Na verdade, eu estou adiantado. Eu termino a trilha antes de publicar a nova. Então, já, de repente, a 12 que foi publicada hoje, o aluno já termina na quarta, termina na quinta. E aí, o que eu faço? Não tem ainda a outra trilha, que às vezes é de publicar no sábado, no máximo no domingo, mas eu não tenho ainda. E aí, o que eu faço? Uma possibilidade, pessoal, para quem não conhece, mas acho que vocês que estão seguindo a trilha já viram isso, no mínimo já viram que existe, talvez tenham tido curiosidade de abrir e ver o que que é. Existem as chamadas trilhas de disciplina. Elas estão dentro das trilhas, né? Tem lá dentro um arquivinho delas, é uma tabela com links. E cada link desses aí envolve justamente o quê? Como o nome já diz, são trilhas por disciplina. Então, em português, você vai baixar lá um arquivo que vai ter a tarefa 1, 2, até a última, só de português, na sequência. A direito constitucional, administrativo, são justamente as tarefas que embasam a nossa trilha. Só que a nossa trilha que a gente publica para vocês, ela envolve o quê? Um mix, né? Uma mescla. A 1 é português, a 2 é administrativa, a terceira é constitucional e vai aí. Agora, se você que não, de repente eu quero avançar numa disciplina aí que eu estou mais fraco e estou com tempo. Vai na trilha de disciplina, pega lá e estuda as tarefas dela. Adianta, né? Ah, aqui eu percebi que o professor, né, o organizador da trilha usou até a tarefa 12 de informática. E eu já estou um pouco mais avançado. Vai lá, pega lá a trilha de informática e já faz a tarefa 13, a 14, a 15. Às vezes vocês vão perceber, isso não é, a gente não está escondendo de ninguém, é uma questão estratégica, uma questão de planejamento. Vocês vão perceber que a gente não usa todas as tarefas da disciplina. A gente pula algumas. A gente mescla algumas, a gente altera algumas. Então vocês vão perceber que às vezes caderno de questões do sistema de questões nem sempre estarão na nossa trilha. E você quer treinar mais uma disciplina, quer fazer mais exercícios. Pode ter certeza. Vai na trilha de disciplina que você vai achar várias tarefas de caderno de questões, tarefas que até não estão às vezes na trilha. Então tem essa opção também. Então tá com tempo sobrando ou quer dedicar mais alguma disciplina, também tem essa opção aí, tá bom? A Evelyn falou sim. Eu acho que é do TJ Bahia, será, Evelyn? Não sei qual foi o seu sim, mas seja o que for, fez uma mãozinha aí, espero que seja ter sido algo bom então. Michael, que ano terá TJ Rio? Bom, Michael. Aparentemente, como acabou de ter, né, tá aí publicando o resultado e tal, a tendência é ter, no mínimo, depois de acabado o concurso, que é, não me recordo agora, me desculpe se é 1 ou 2 anos, me falha a memória, mas é mais a prorrogação. Então, assim, normalmente os concursos prorrogam, a não ser quando eles zeram as listas, né,
E aí eles ou nem prorrogam, ou se prorrogam, eles zeram as listas antes de terminar, aí eles encerram o concurso antes e já permite ter um concurso depois. Então tem essa questão aí. Então, tendo em vista essa situação, que ano terá TJ Rio? Se for 2 anos de concurso, prorrogado por mais dois, como foi homologado agora em 2022. Aliás, já foi homologado, né? Não, não foi. Me desculpe, pessoal, até me confundi, mas enfim. Ele já está publicando o resultado, então ele deve ser homologado em breve. Bom, vamos pensar em homologação aí em 2022, março, abril de 2022. 2 anos é abril de 24, mais dois se prorrogar, que é normal. Homologação, né? 4 anos, então 2026. Antes de 2026, sem concurso no TJ Rio. Pelo menos para esses cargos que tivemos agora. Qual é a forma de ter concurso antes para esses cargos? Mais difícil, mas não é impossível. Por algum motivo, a entidade, o órgão, o TJ, não quer renovar o concurso. Por motivos, enfim, que normalmente são discutíveis, são complicados, envolvem a própria justiça. No caso, né, o TJ Rio deve entender bem isso aí. Mas às vezes eles, por algum motivo, não prorrogam o concurso. Eu não me recordo, tá, se tinha previsão de prorrogação, mas eu acredito que sim, e acho que era 2 mais 2. Se alguém souber até quiser me corrigir ou me confirmar, me manda aí. E tem essa questão daí dos 2 anos. Então, possivelmente isso. Ou, como eu falei, às vezes a lista é mínima, roda muito a lista, zerou, não tem mais quem chamar, porque o concurso vai ficar vigente. Encerra e já faz um novo daí, para poder sempre ter um concurso vigente, poder chamar a pessoa. Isso depende da vontade do órgão também, mas principalmente depende no bom andamento do concurso, tá bom? A Thaís falou que não sabia dessa opção. Thaís, tem essa opção aí. Eu acho muito boa, particularmente, e é bem proveitoso. Serve para todos vocês, tá, pessoal? Fiquem de olho aí, que é uma boa opção pegar a trilha de disciplina que tem dentro de cada trilha aí. O Maicon falou, obrigado, eu que agradeço, Maicon, pela dúvida. O Germano, muito obrigado, Germano. Vai ser homologado no dia 28 de março de 2022. Então, vamos calcular aí. 2 mais 2, né, Germano? Tem previsão de prorrogação? Normalmente tem, e muito difícil não prorrogar, como eu disse, a não ser no caso de encerrar toda a nomeação, que também é difícil acontecer. Então, vamos pensar aqui em condições normais, até 28 de março de 2026, se o concurso for mesmo 2 anos, que eu acho que é, não tem como ter esses cargos do TJ. Pode ser que surjam cargos novos, ou concurso para outros cargos que não foram providos dessa vez. Apesar de ter sido bastante, né? Foram vários cargos aí diferentes. Vamos lá então. O que priorizar nesse momento? Então, nesse momento, pessoal, na verdade é assim: eu peguei essa mensagem, desculpa, vou até colocar um X aqui para a gente forçar. O que priorizar nesse momento? Na verdade, eu peguei para parecer que tinha algo muito específico, e não é, pessoal. Agora, o que é priorizar? Nenhuma disciplina você vai priorizar, nenhum assunto você vai priorizar. Agora, uma trilha regular nesse estudo assim, não tem nada de prioridade. Prioridade agora, na verdade, não é uma disciplina, não é um ponto, e sim estudar com qualidade e aprender bem. Vai com calma, faz as tarefas com calma, entende, lê o que tem que ler, faz questões, faz revisão, faz tudo que está ali, que a gente segue um padrão, né, pessoal? Teoria, resolução de questões, revisão. Tudo ali nessa sequência, aí começa uma outra aula e assim vai sucessivamente. Não saia desse sentido, não deixem de fazer assim, tá? Isso que é importante. Então, o que priorizar agora? Agora tem que priorizar o bom aprendizado, priorizar o bom entendimento. Não tem nada de priorizar disciplina ou algo específico, a não ser que você já esteja direcionado para algum concurso. A dúvida do Thaís se encaixa um pouco nesse sentido. A Thaís falou, do MP. Então, talvez ela priorize um pouco disciplinas que ela vai usar no MP, assuntos que ela vai usar no MP. O edital do MP anterior, que supondo que venha a repetir, ele teve alguns assuntos dentro de cada disciplina. Ele não era assim, tudo de constitucional, tudo de administrativo. Não, alguns assuntos. Então, talvez seja o caso nesse sentido. Mas, normalmente, quem está se preparando para TJs em geral, a ideia é estude, priorize seu estudo por completo. Tá bom? E última trilha, pessoal. Aqui eu deixei só para sinalizar para vocês, porque, assim, quando a gente tem uma trilha de pós-edital, quem viu aí TJ São Paulo, TJ Rio, TJ Goiás, que a gente teve, tá vendo TJ DFT. Esses TJ Rio Grande do Sul, todos esses TJ tivemos trilhas. E todos esses concursos vocês vão ver, ou já viram nas que acabaram, que a última trilha foi voltada ao quê? A uma revisão final, uma revisão da revisão. Por que revisão da revisão? Porque toda trilha de pós-edital já é uma trilha de revisão. Ela já começa com revisão. Revisão da aula, resolução de questões, tudo é uma forma de revisar. Mas, nesse caso específico, na última de uma pós-edital, a gente faz mais revisão ainda.
faz bizu, indica revisão de véspera, enfim, tudo que tem disponível ali para uma preparação de quem está na semana final, nos últimos 10 dias da prova. Já a nossa, e isso que eu queria comentar, a gente vai ter um final, obviamente, essa feira não vai ficar eterna, não vai ficar aí infinita, ela vai acabar, meados do ano aí a gente vai ter o fim dela, mas assim, no final, a gente vai continuar indicando tarefas, exercícios, enfim, assuntos, só com uma diferencinha, que além de indicar isso, na última trilha que a gente vai se despedir de vocês nesse sentido, né, de encerrar e tal, a gente vai colocar para vocês uma sugestão de como continuar os estudos. Fazer um mini ciclo ali de estudos, o que fazer, o que estudar, como se planejar para quando acabar a trilha, para quem acabar. Naturalmente, quem acabar vai acabar com um nível muito alto, vai poder seguir um pós-edital aí, ou se preparar para um concurso específico. Mas se quiser seguir mantendo um ritmo aí de revisões, de estudo, que vocês já, quem terminar nossa trilha vai estar em ritmo de revisão total. Vai ter visto todas as disciplinas de TJ normalmente aí, e vai estar em ritmo de revisão. Então vocês vão pegar isso aí e vão poder seguir, a gente vai dar uma indicação. Mas não se preocupe, até não é o caso, né? Mais pro meio do ano. Então a gente conversa, mas é até lá. Mensagem aqui da Carlinha Silva. TJ, será que tem previsão? Data específica não tem, mas é um concurso que está sendo comentado, está sendo esperado, tá? Também podem aí, assim como a pergunta de vocês aí que perguntaram, quem perguntou do TJ Tocantins, perguntou TJ Bahia, TJ Ceará agora, e qualquer TJ. Acompanhe nosso blog, estrategiaconcurso.com.br/blog. Vocês vão ter lá à disposição de vocês todas essas opções aí, tá? De vocês poderem verificar isso aí. Deixa eu voltar aqui, até estava colocando para vocês, fui ver até o site aqui. Então, /blog tem lá notícias de qualquer concurso que você queira saber, é o que tem de mais recente. Ah, autorizou. Foi pedido concurso, foi o órgão não quer fazer concurso também, ou enfim, que for a notícia, não importa se ela for boa ou for não tão boa, a gente vai saber o que está mais atual de cada órgão. Tá bom? Thaís, acredito que minha maior falha no estudo do TJ foi querer avançar logo e não absorver bem o conteúdo. Então, Thaís, né, você infelizmente sentiu na pele, sentiu literalmente isso aí, mas é um pouco disso aí. Você às vezes avança. Até você estava no pós-edital, não era tão absurdo fazer isso, né? Porque no pós-edital você tem que tentar avançar, tem que tentar correr, tem que pular às vezes alguns pontos, ajustar outros, então tem tudo isso. Mas para quem não está em pós-edital, aí quem está em pré-edital, quem está em fase regular, aí preparando para um concurso, esperando um concurso ou alguns concursos, aí é bom ir com calma, estudar teoria, né? Fazer questões, revisar tudo devagar, entender. O importante é entender, não é fechar os assuntos. Quanto mais rápido você fazer, melhor. Mas o mais importante é entender bem para seguir para os assuntos seguintes. A Leia mandou aqui: quero começar a estudar diante de tantos concursos que passaram que estão abertos e previstos. Qual hora seria melhor para começar a iniciar o meu estudo? Tribunais Fiscais e Controle. Claro, isso é muito relativo, tá? É muito pessoal, tem diversos fatores, tá? Que você pode, né, ter que avaliar. O primeiro deles, o seu gosto, seu interesse. Ah, eu gosto mais de uma área ou não, eu tenho mais interesse. Questão de remuneração, elas envolvem remunerações diferentes. Enfim, o que mais aí temos de opção de detalhamento? Falei do gosto, falei da remuneração, falei da lotação, do local que você vai trabalhar. Normalmente, concursos tribunais têm mais vagas, fiscais e controle têm menos. Você vai ter que, talvez, prestar concurso em outros estados e regiões do país. Então, assim, tem muita coisa. E como eu acabei de falar do nosso blog, mais uma vez eu reforço. Lá no nosso blog tem muito artigo de qual área escolher. Como estudar para tal área, então eu sugiro que você dê uma olhadinha lá e conheça mais assim as áreas no sentido de tudo, de remuneração, forma de trabalho, atribuições, para você escolher mais ou menos qual você quer e delimitar isso aí, tá? Acho que é uma sugestão assim que eu poderia te dar mais abertamente, porque dizer para você qual área escolher nem seria justo da minha parte, porque tem muitos fatores a se pesar. Uma área fiscal e área de controle normalmente ela requer um tempo maior de estudo, porque envolve mais disciplinas, unicamente por isso, tá? Não é demérito de uma ou de outra, mas a área fiscal e controle requer mais tempo por ter mais disciplinas. Às vezes tem disciplinas um pouco mais chatas, como contabilidade, que requer um tempo maior, economia, contabilidade pública, enfim. São disciplinas que às vezes tomam mais tempo da gente. Mas um concurso de analista de tribunal, por exemplo, é super disputado, super concorrido, o corte é super alto. Então não tem concurso fácil, a questão mais é o ajuste. TJs, por exemplo, né, técnicos de TJs, cargo nível médio de TJs, não são fáceis, nem um pouco. Mas um tempo menor de estudos propicia a possibilidade de brigar por vaga até passar no concurso. Por quê? A única vantagem que eles têm, que daí facilita um pouco, é o fato que são editais mais curtos. Veja o edital do TJ São Paulo.
Veja o edital, possível edital da MP São Paulo. Eles já não falam nem assim, direito constitucional e chove lá assuntos. Não, artigos, capítulos, ele até delimita o que cai. Isso não quer dizer que se torne muito mais fácil, porque a concorrência vai aumentar e a nota de corte também. Mas tem essas questões. Bárbara perguntou, TJ Minas, estamos em pré-edital, é possível que o edital saia por agora? Sim, Bárbara. É, se eu não estou enganado, teve aí a previsão em fevereiro, né, no começo do mês de fevereiro, sobre o projeto, da questão do concurso e tal. E pelo que eu vi, em abril, até abril saiu o edital, tá? Então, se nada mudar, se não estiver enganado, até abril temos edital aí do TJ Minas. Carlinha falou, tô igual a Thaís, tento avançar e sempre chego, mas falta eu aprofundar. Carlinha, o momento pode ser agora, talvez, dar um aprofundamento, aproveitar aí, não sei qual, se você está pensando só no TJ Ceará e mais algum, mas tenta ver a possibilidade aí de ir mais a fundo na disciplina, talvez não precise saber detalhe do detalhe, mas poder pelo menos entender o que uma questão pergunta. Então, às vezes, o que é importante eu saber desse assunto? Às vezes, resolvendo questões, você vai ver o que é mais demandado, que tipo de cobrança que as bancas fazem desses assuntos aí. É, e a Thaís falou, na plataforma tem as salas VIPs, tem aula de conhecer sua carreira. Leia, assiste para ter um norte do que você tem afinidade. Isso mesmo, Thaís, tem muito aí, tem sala VIP que vocês podem participar, inclusive, muitas vezes eu estou presente nelas. É, vocês podem participar aí, sempre tem um coach, às vezes um professor participando e vocês conversam, ele sempre vai ter alguém de uma área específica, vai ter uma área policial, uma área de controle, fiscal, tribunais, jurídica, vai um pouco de, entre aspas, da sorte, mas vai ter sempre uma pessoa ali para conversar com vocês, às vezes ele é de uma área, mas já estudou e já passou em outra área, então também vai poder te dar uma orientação nesse sentido, então é importante, quem for assinante tem acesso à sala VIP, que foi a dica da Thaís. E também tem, né, os cursos aí, os vídeos do YouTube mesmo, vocês encontram no nosso YouTube do Estratégia, que vocês estão aí, tem Conheça a Sua Carreira. Então, eles entrevistam uma pessoa aprovada aí, atuante, num certo cargo. Cargo de controle, cargo de tribunais, enfim, que foram as suas dúvidas aí. Thaís falou, para o MP São Paulo, sendo com calma, para absorver bem. Absorver bem. É isso aí, Thaís, a ideia tem que ser essa. Agora vai com calma, o edital pode sair, mas ainda não saiu, você já carregou uma bagagem do TJ, você já está um tempo estudando depois do TJ, então você está melhorando nesse sentido. Vamos torcer aí que venha o edital da forma que você está aguardando, né? Vunesp, bancas com disciplinas iguais ou parecidas com o último edital. E aí você faz o ajuste. Certo? Vamos seguir aqui, pessoal. Acho que deu para a gente zerar aqui a dúvida novamente. Vamos seguir. Dicas finais, pessoal. Nosso Telegram. Eu prometi para vocês, falei aqui. E nós vamos falar um pouquinho do nosso Telegram aqui para vocês bem rapidamente. É, quem quiser que eu já vou deixar, mas daqui a pouco vai ter de novo. Temos nosso QR Code para vocês clicarem aí, clicarem não, né? Apontarem o celular de vocês e colocarem. Então vocês batem o QR Code aí. Quem não está participando já vai poder participar, já vai direto para o nosso canal. Já vai ser muito bem-vindo lá. Vocês estão mais do que bem-vindos a participar, tá bom? Então podem colocar lá. Informações importantes, pessoal. E junto eu vou deixar novamente. Perdão. Já vou deixar o QR Code novamente. Vamos falar das informações. Daqui a pouco eu volto com mais um slide que tem o QR Code para quem não pegou e quis pegar. O que é o nosso canal do Telegram, pessoal? Nosso canal, ele tem informações muito importantes. Ele é o meio oficial para sanar as dúvidas. Por quê? Porque a gente coloca para vocês essa informação. Tudo que tem lá. Notícia de concurso, postagem da trilha, correção da trilha. É, tira dúvidas, né? Não, que vocês mandam as dúvidas, tudo está lá no canal. Então é muito importante participar. Você não precisa nem participar ativamente, né? Porque ativamente seria mandando dúvidas, mas é muito importante você participar de alguma forma que seja aí interessante, seja viável para você, que te permita ter esse controle conosco, nem que seja participando, olhando, lendo alguma coisa assim e verificando o que pode ser feito. Então, além disso que a gente vai sanar as dúvidas, por quê? Porque lá tem um formulário que vocês vão mandar para a gente. Tem um formulário, vocês vão acessar o formulário e vão mandar a dúvida que tem, dúvida disso, dúvida daquilo. A gente vai filtrar as respostas, as perguntas, a maioria delas a gente responde, a não ser que seja uma dúvida que não tenha muita pertinência com a trilha, a gente acaba não tendo como responder, porque nem seria o caso. E às vezes a gente responde até do particular, quando é muito pessoal, manda um e-mail, tem gente que manda fórum na dúvida lá, não consigo entrar no canal, te manda o canal via e-mail, a pessoa participa. Então, mandem, porque a gente tem acesso ao formulário de dúvidas, não só no canal, como na trilha você pode acessar o formulário. Então você tem essas opções aí. Lá no Telegram a gente tem também o quê? Dicas de estudos. A gente está sempre postando uma dica de estudo, uma informação com respeito assim.
Cronograma sobre webinários e monitorias, como indicou a de hoje, essa que está acontecendo aqui, e as demais também a gente sempre está indicando. Ah, vai ter um webinar sobre tal concurso, a gente indica, para vocês irem sabendo. Informação sobre a carreira, não necessariamente, né? Nós não temos uma carreira específica para o nosso Telegram de TJs. Mas quando tem algum noticiando sobre o concurso, sobre como é que funciona, às vezes como até a Thaís comentou, tem o Conheça a Sua Carreira que a gente faz uma estratégia no YouTube, indicando para vocês, a gente vai lá e coloca para vocês também. Enquetes, esses dias eu fiz uma enquete com vocês, qual concurso que vocês pensam aí, né? Antes do TJDFT, a maioria do pessoal respondeu TJDFT, tinha resposta TJ Minas, PGR Rio Grande do Sul, Rio de Janeiro, que saiu, oficial da MP São Paulo, TJ Rio Grande do Sul, TJ Tocantins, TJ Ceará, enfim, o pessoal perguntou aí, tem enquetes. Lives, pessoal, quando tem uma live, a gente publica para vocês, ó, vai ter live de tal assunto, a gente publica para vocês saberem. Então, bastante coisa aí, vocês são mais do que bem-vindos. Respondendo mais dúvidas aqui, o João Paulo perguntou, se tem para o STJ. Não, João Paulo, para o STJ, por hora, a gente não tem trilha, tá? Nesse sentido, mas você pode talvez aproveitar algumas. O Marcelo perguntou se para os TJs, as trilhas de TJ servem para o MP. Sim. Tá? Quando a gente fala TJ, é meio genérico, mas na verdade envolve concursos de tribunais. MP são concursos nada mais do que tribunais. Matérias muito parecidas, quando não iguais, pouquíssima diferença, então sim, pode aproveitar, pegar a trilha de TJs, que ela na verdade não tem trilha de MPs, pelo motivo mais comum, não é nem a questão de não ter necessidade, mas ser a mesma coisa. Então, TJs abrangem também MPs, concursos de MPs, pode aproveitar, escolher uma que encaixe mais no concurso que você está querendo aí, com as disciplinas que foram cobradas anteriormente ou que estão sendo previstas de serem cobradas, e você pode seguir normalmente. A Bárbara perguntou, sou iniciante, mas o português tem muito peso nas provas de TJ? Sim, Bárbara, tem um peso enorme, tá? Depende do concurso, tem pesos altíssimos, mas mesmo que não, quando não tenha um peso gigantescamente alto, né, muito, muito alto. Tem texto, tem importância, tem uma relevância, um peso, normalmente de bastante atenção. Como eu falei, MP São Paulo, que até a gente conversou um pouco com a Thaís aqui, participou conosco, no MP São Paulo, que está para possivelmente sair o edital em breve, foram 80 questões no último concurso, até que eu comentei porque eu fiz, né? Comentei para você já que eu fui até nomeado, e 35 de português. Então tem uma ideia de que quase metade da prova foi português. É muita coisa. TJ São Paulo tem muito português, o TJ Rio teve muito português, enfim, pouco não vai ter. Pode ser que tenha algo até absurdo, assim, inesperado, como esse do MP que eu comentei, né? 35 de 80, mas também, no mínimo, vai ter uma quantidade razoável de questões de português aí, tá? Então, muita atenção, português, caprichem bem, porque é demais, demais de relevante. Seguindo mais um pouquinho, pessoal. Então, para que vocês possam aí receber as nossas dicas constantes e rápidas, tem a nossa comunidade TJs, né? Que é aqui no Telegram. E tem o link aqui, obviamente, que vocês não vão querer copiar e seguir o link, então a gente já facilitou para vocês, colocou um QR Code, que vocês podem bater a câmera de vocês aí, o celular de vocês, colocar aí e acessar, que vai levar vocês direto ao nosso canal e vocês vão poder participar por lá. Tanto acompanhando o que a gente posta, e aí vocês não se manifestam ativamente, mas vocês acompanham, como também participando ativamente pelo fórum de dúvidas que está lá dentro, tem links para isso, vocês vão clicar e vão mandar a dúvida para a gente e serão mais do que bem-vindos. Aqui, pessoal, peguei um exemplo da nossa comunidade do TJ São Paulo. Imagino que vocês conheçam, tenham conhecido, alguns de vocês prestaram, olha que na época a gente pegou aqui tinha 1.300 pessoas participando. Então, vai ter aqui informação, a gente vai colocar para vocês aqui notícias sobre o concurso, né? Notícias, informações sobre o concurso aqui, tudo que a gente tem. Vai sair um simulado, a gente informa o simulado para vocês. Tem aqui esse forms aqui, é o formulário de dúvidas do nosso canal. Então tem muita muita coisa aí. Só um exemplo que eu peguei do TJ São Paulo para vocês verificarem. Aí vai ser assim um canal dessa forma, né? Comunidade, só que daí a nossa é TJs. Não tem aqui o São Paulo, vai ser nesse sentido. E tem aqui esse aqui é um modelo do formulário para vocês nos mandarem também. Tá bom? E é isso, pessoal. Acho que a gente encerrou as dúvidas. Todo mundo mandou, foi respondido. Me desculpe se alguém não foi, mas eu acho que não faltou ninguém. Se alguém foi e quiser mandar, ainda está em tempo. Muito obrigado pela participação aí. Vou dizer alguns nomes dos finais, mas também quem participou desde o começo. Mas aí, Thaís, Ana, Carlinha, João Paulo, Marcelo, Bárbara, todo esse pessoal aí. A Daniela perguntou, até aproveitando então, antes de fechar. As matérias que já fechamos nunca saem do ciclo? Daniela, é importante não sair por completo. Às vezes é interessante fazer o quê? Diminuir.
quase sair, mas não deixar por sair por completo. Faz uma bateria de questões por semana, faz uma revisão lá da aula 0, da aula 1, que faz tempo que você não vê. Interpretação de texto é uma matéria que tem que estar em constante estudo, porque tem que estar constantemente, né, ativada, movimentada na cabeça, que a gente fica com mais raciocínio para fazer a questão. Então, assim, no caso de português, por exemplo. Então, qualquer disciplina que você já encerrou, não tira totalmente. Faz um caderninho de questões, faz uma revisão de aula inicial, faz questões que errou, se você tem marcado as questões que errou desde o começo, ou começou a marcar, vai fazendo as questões que errou. Tudo isso é interessante, tá bom? E bom, pessoal, acho que vamos ficando por aqui então. Mais uma vez eu agradeço quem participou, agora a Daniela também aí que esteve conosco na mensagem final aí. Tenham então, pessoal, bons estudos aí. Quem está vendo ao vivo, né, uma excelente semana de estudos. Quem está vendo já na área do aluno aí, aproveita para continuar ou para iniciar a trilha que a gente está fazendo com vocês. Com muito, muito carinho, muita atenção, a gente faz justamente pensando no melhor, para oferecer um produto mais viável, mais interessante e mais de proveito para vocês nos estudos, que vocês possam ficar bem atentos. A Janaína para outros vai ficar disponível, a Janaína vai ficar disponível na área do aluno, tá? Quem tem o um pacote. Ou quem é assinante Premium ou Platinum vai ter acesso, está dentro da área do aluno, dentro do pacote. E, como eu disse, se você tem o pacote, já vai estar naturalmente ali. Se você for assinante, você vai se matricular no pacote, se ainda não está matriculado, aí pegar daqui a alguns dias, imagino que já esteja aí, para quem está vendo ao vivo, já esteja disponível. Thaís, obrigado aí. Então, pessoal, boa noite, bons estudos, caprichem. Tem muita oportunidade saindo, já saiu muitas, mas tem muitas ainda por sair. A gente comentou aqui, todas essas são possíveis de sair em breve. TJ Minas, TJ Bahia, TJ Ceará, MP São Paulo, enfim, muita oportunidade, então caprichem, tá? Continuem focando, estudem pensando que o edital deve sair a qualquer momento, porque quando sair vocês vão ter que estudar mais ainda, mas vão fazendo uma boa base para quando o edital sair, vocês estarem com uma baita de um reforço, uma baita de um entendimento que vocês só desenvolvam, tá certo? Está muito movimentado, né? É, Daniel? E a Janaína falou que tem o pacote, então, Janaína, só aguardar aí que daqui a alguns dias dentro do pacote vai estar disponível. Certo? Pacote de TJs, algum dos cinco. Analistas ou técnicos e as suas ramificações aí. Pessoal, então, mais uma vez, meu muito obrigado aí, tá? Vou deixar novamente aqui para vocês, quem quiser conversar comigo lá, seguir assim como eu deixei no Telegram. Meu Instagram aqui, o paulojunior.prof. Tem aqui o QR Code também, se bater o celular aí, você pode conversar comigo, pode mandar sua mensagem. Sempre vou estar lendo, respondendo, conversando com vocês. O nome tá só como Paulo Júnior lá, vocês vão ver, não tem. Nada, a gente só coloca aqui para vocês para a gente poder acompanhar, né? Então é isso. Voltando aqui, meu muito obrigado, pessoal. Estudem com estratégia, estudem conosco, que a gente está sempre à disposição de vocês. E é isso. Tenham então novamente uma boa noite, bons estudos e contem conosco aí em todas as caminhadas de vocês, nos pré-editais e nos pós-editais, tá bom? Até mais.